Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje é mais um Urbans com Zamba. Pra você que não acompanhou o vídeo passado, que foi um vlog mostrando as nossas roller aulas, é uma continuação daquele dia. Tá aqui no card, foi o último vídeo, o vídeo da terça-feira às 10 da manhã. E agora eu vou curtir um bom e velho Urban sozinho. Sozinho pelo bairro, quero dar aquela boa suada. Eu tenho que fazer umas duas paradas que eu tenho que passar na casa de duas pessoas. E aí eu vou aproveitar para fazer tudo isso de patins urbano e curtir o bairro, patinar a milhão, que não tem nada melhor. Beleza? Então segue comigo. Cara, do nada, muito chão ruim. Pô, você tem que ter um patins de urbano no minimamente irado, porque na sua maioria o Brasil, as condições da rua são horríveis. Como meu filho NRK tem dois choques absorbs, faz barulho da trepidação, mas o meu calcanhar não sente o impacto, tá ligado? O meu calcanhar não fica, depois que eu tiro o patins, vibrando, doendo, saca? Olha como trepida. Trepida tudo, mano. Isso é louco. Mas nós somos brasileiros, não desistimos nunca. E amamos patinar, né? Vamos patinar. Aquela parada, ó. Foi mal se tremer os pulos ali, é que realmente filmar e pular, fazer as duas coisas ao mesmo tempo, não é muito fácil. Cheguei aqui no meu primeiro destino, que eu preciso pegar uma parada, então eu vou fazer um corte aqui rapidamente e eu já volto com vocês no vídeo. Fechou? Se você é novo no canal, já se inscreve. Se você já tá aqui faz tempo,
deixa aquele like maroto que tamo junto. Feito! Passei na casa de um conhecido, que eu tinha que entregar umas paradas, uns documentos pra ele. E olha só, coloque o patins na sua rotina. Se der, até abandone o carro, cara. Tenta fazer mais percursos andando de patins, você que já patina um tempão, ou você comece a patinar buscando esse intuito. E vamos seguir aqui no vídeo, que eu vou pra pista. Eu gosto demais de ver o pôr do sol na pista da beira-mar, cara. Não tem nada mais gostoso. Eu sento ali, fico vendo umas manobras da galera e curtindo, tá ligado? Curtindo aquela vista do pôr do sol, tá? Então, vamos seguir. E quem sabe a gente ainda não pega até a finaleira da aula do Pablo, que vocês viram do vídeo da terça-feira passada do meu vlog, mostrando a aula gratuita que a Go Roller faz. E esse asfalto que eu tô agora aqui é muito bom. Então, vamos aproveitar. Mas olha, a próxima rua é Pare Pra Mim. Olha só a parada avançada que tem aqui no canal no kart, ó. Pare Pra Mim. Ó. Posso passar? Partiu. Horrível. Ah, mas agora um chão liso. Temos que parar. Não precisamos. Patinamos. Encontrei a galera e vou fechar esse Urbans com Zamba com a galera pulando os banquinhos.
Olha o B, olha o B. Oh, aí sim, hein? Faz de novo. Vamos lá, agora tá com a câmera. Mais um. Quem vai vir? Se salvou muito bem. Beleza. Você viu, galera? Você começar a fazer com equipamento de segurança, se ele tivesse sem joelheira, mais duas semanas sem patinar e evoluir. E o B vai de novo. Devagar e sempre. Você é louco? Vamos cumprimentar esse Zica aqui, né? Isso aí, mano. E é isso, galera. Fui resolver minhas paradas pessoais, consegui fazer um urba e ainda peguei a finaleira da aula do Pablo. Encontrei eles aqui e vou terminar o dia com o porzão do sol que vai sair ali, ó, na sagrada pista da beira-mar de São José. E é isso. Não se esqueçam, galera, precisou? Chama a gente no WhatsApp da Go Roller. Quer saber um pouco mais dessa máquina que eu patino, filha Henrique Cafã? Chama a gente no WhatsApp. Fechou? E é isso. Eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal, que é terça-feira, às 10 da manhã. Até lá!